Value. Thank you.
Thank you.
posso te ensinar mais sobre transfiguração, se tiver um minuto. Tudo pronto para a próxima lição, professora. Muito bem. Primeiro você vai precisar de Pedra da Lua. Você pode conseguir um pouco fazendo itens da sala precisa desaparecerem ou pode coletar com muito cuidado nos arredores de Hogwarts. Volte aqui quando tiver coletado bastante para darmos início à lição. Estou com a Pedra da Lua que pediu, professora. Ótimo. Então vamos dar início à sua lição. Você pode conjurar mais do que mesas para poções e herbologia. Usando conjuração, você pode decorar este lugar como quiser. Por que não tenta com o chão e as paredes? Podemos continuar? Thank you.
Eu conjurei tudo o que posso. E agora, professora? Acho que você pode começar a praticar a alteração. O feitiço de alteração permite personalizar qualquer item conjurado. Você pode mudar as cores, os padrões e os estilos da mobília como preferir. Podemos começar? Observe bem enquanto eu demonstro como lançar o feitiço de alteração. Aponte sua varinha para qualquer item conjurado e lance o feitiço. Para personalizá-lo. Agora é hora de aprender algo mais avançado. Você pode usar o feitiço de alteração diretamente na arquitetura da sala. Experimente esses novos modelos no piso ou na sacada. Personalidade cairia bem, não acha? Dick, pode nos fazer a gentileza? Claro, professor Weasley. A professora Weasley mostrou essa magia ao Dick há alguns anos. Dick acha que você vai gostar. Quando estiver tudo pronto, fale com o Dick. A professora Weasley disse que eu deveria te perguntar como mudar o ambiente da sala. É claro. Que tipo de aparência mais lhe agrada? Quero que a sala pareça iluminada pela lua. Oh, perfeito! Que diferença! É claro, não precisa manter esse estilo se não gostar. Dick sempre poderá reverter a mudança. Bom, você já aprendeu bastante sobre alteração. Agradeço, professora. A sala é cheia de possibilidades. Sem dúvida. Não importa quanto tempo eu fique aqui, a sala sempre me surpreende.
um espaço ainda maior. Como isso aconteceu? A sala se adapta à sua necessidade. Ela deve ter percebido que você precisava de espaço para praticar feitiços. Se quiser personalizar ainda mais o espaço, você pode usar essas feitiçarias. É possível encontrar mais, tanto dentro quanto fora da escola. Agradeço, professora. Vou ficar de olho. Ótimo. Fique à vontade. Esse espaço é seu agora. Use com sabedoria.